Shock Trooper versão beat'em up. Tu viu? Tu viu o tamanho do slowdown desse jogo? Só a primeira fase não tem slowdown. Thank you.
Esse boss é chato. Ele não deixa bater quase. Foge muito. Agora nem deixou bater. Vou bater um pouco. Não é não, é só o nome do jogo mesmo, Avenger. Tem aquele Avenger lá do Capitão América, né? Tem um monte de Avenger, né? Aquele da Marvel lá. Tem o Capitão América, os super-heróis lá. Ele tem um golpe de dois botão, mas é muito inútil, olha só. Ó, é bem lento, ó, cara. Ó. É um chute em slowdown, ó. É pra absolutamente nada isso. Que estranho, estranho demais. Ele dá esse chute também, né, que a gente faz. Ó, ele foge. Agora eu consegui acertar ele. Thank you.
que matar esse cara aí. Vai ficar enchendo o saco. Estou Flycast ou Hard Dream. Quero testar depois que eu encerrar a série do chamado lá. The Ring, não sei o que lá, um nome bem grande, né? Depois que eu terminar, eu baixo. Querendo mais testar o Red Dream do que Flycast. O Red Dream, o pessoal diz que é mais otimizado. Tá bom. Ó, ele bugou. Deu aquela bugada, né? O cast deve emular os arcades da SEGA. É igual o Demo. Eu vou primeiro terminar o jogo e eu testo o Red Dream. Eu vou ver como vai ser o desempenho. Demu tem jogo que tá dando queda. Tem parte do jogo que tá dando queda. Acabou, esse jogo é da Capcom. Ó, começa tudo de novo. Começa tudo de novo. Eu vou resetar e começar. Que aqui ele diz o ano. Quero ver se vai aparecer aqui no... Não aparece, né? Quando você reseta um jogo e sai... E entra no emulador. Ele não aparece. Tá aqui, ó, 1987. Não sei por que não tá capturando agora. Acho que tem que fechar e abrir o emulador. Aí, captura. Esse aqui, Avenger, é... São americano. Agora apareceu, ó. 87. Se caso for baixar o Red Dream, baixa... Daquele site que eu mandei. Tá bem configurado. Baixar a BIOS dele também, né? Apesar que acho que essa BIOS do... A BIOS que eu tenho aqui acho que serve, né? Do... A BIOS do Demu. Tem uma BIOS lá que é DC, né? DC de Dreamcast. No Demu você tem que deixar na pasta no formato RAR. Não pode se compactar. Senão ele não funciona. Eu acho que a BIOS é o DC só que tem. Tem um lá para rodar o Naomi, né? Mas aí o Naomi não precisa pro Red Drink, não. É só Dreamcast, né? Configurado, acho que serve.
Bom que tem, ele tem muitas opções, né? Você pode mudar os plugins de vídeo, bagulho de vídeo, deixar numa resolução melhor, maior, né? No Demo não tem nada disso. Demo é básico, né? Tem o plugin novo, né? Só que se você bota o plugin novo, buga tudo o emulador. Igual o emulador lá do Nintendo DS, aquele antigo lá, o. Aquele emulador antigo que tem até hoje, né? Eu digo antigo porque não era o melhor, né? De antes, né? Hoje não é mais. Desmume. Demo é muito parecido com o Desmume. É bom, tem compatibilidade alta, mas ele é básico. Lightcast é um demo atualizado, é, então. É bom eu baixar também, né, cara? Depois que eu testar o Red Dream, eu podia baixar esse aí, o Flycast. Se eu achar melhor, se for melhor que o Demu, que é, né, que não sei dizer atualizado, aí eu paro de usar o Demu definitivamente. Eu não tenho por que, né, usar o Demu mais. Eu uso só o Flycast e o Red Dream. Bom que o Flycast, esse aí roda tudo, né, cara? Cara, roda tudo que eu digo, arcade, Dreamcast. Isso que é bom, né, cara? Às vezes você quer jogar a versão do arcade em vez da versão do Dreamcast. Que nem algumas vezes eu joguei a versão de arcade. É de Dream, só o Dreamcast mesmo. Quero ver se o Windows Update não tá ativado. Às vezes ele ativa sozinho. Tá parado. Esse jogo aqui é na tela, na vertical também. Igual de avião. Ultimamente só tô pegando o jogo com a tela na vertical. Audio 2 player, igual, né? Parece o personagem. Parece aqueles personagens do jogo de futebol do Mega Drive lá, do Master System, que tem a visão de cima. Esse jogo tem muito slowdown. Eu nunca conheci um jogo de arcade que tem tanto slowdown quanto esse aqui, cara. Ó, vê que o começo aí já dá um slowdown, ó. Até hoje eu vou jogar bastante arcade. Vai ter mais jogo com slowdown, né? Mas que nem esse aqui eu nunca tinha visto. Parece mesmo. Eu não sei por que que ficou com tanto slowdown, cara. Aqui 87, o arcade sempre foi à frente, né? Sete já estava bem evoluído. Esses bichos são zumbi ainda. Morde. Ali eles avisam quando que você ganha vida, ó, 20 mil, depois 60 mil. Zatsuburai, que é o nome desse jogo em japonês. Ah, tem um Risatsu do Saturn, né, que é 2D. Cara das bombas aí.
A bomba aí tira mais da metade da vida. Satos joguei no canal no começo, pelo menos achei. É bom, cara. O jogo tem tudo pra ser bom. Um dia eu vou fazer live dele ainda. Porque assim, o cara jogando aquele começo dá pra ver que o jogo é bom. O Mr. Bones foi o jogo que engana porque você pensa que o jogo inteiro é de plataforma, né? Só que é vários jogos diferentes. Aquele jogo não, aquele jogo você vê que ele vai seguir uma. Ele vai seguir assim uma linha de gameplay, sabe? Então acho que provavelmente o jogo todo deve ser bom. Aquele lá. Eu acho o Hisatsu que é baseado em novela ou seriado japonês. Hisatsu lembra Shinobi. É, lembra mesmo. Mecânica, né, de jogo. O Saturn tem um monte de jogo para jogar. Eu marquei ali no bloco de notas. É uma das plataformas que mais coisa tem, sabe? Que eu marquei quando eu vi o full set. Eu não faço tanta live do Saturn porque Imagina Fame, chatão. Tem dado umas travadas até em jogo 2D, os últimos que eu fiz. Tem aquele Shin Dei Jusatsu Tomaru. É um dos jogos mais caros. E é 2D, né? Isso aí também, né? Saturn. O Everdrive dele diz que é bem ruim, cara. Um monte de gente diz que já estragou o Drive. E o problema não funcionou mais. Já vi o pessoal postando vídeo falando mal. Mas travou antes de mudar o lance do alto desempenho. Não. Faz tempo que eu não faço. Foi. Dá aquelas travadas assim de tipo. Trava por um segundo volta. Depois trava por um segundo volta. É tipo um bagulho assim, sabe? Saturn. Aí eu mudei e melhorou um pouco. O jogo é 2D, mas tem inimigo que é em 3D. Os inimigos vão ser em 3D. Tipo que nem um jogo de luta, né, que saía 2D, mas os personagens 3D. Igual aquele de plataforma lá. Que tem 3DO, PlayStation, tem um monte de plataforma. Ele usa tipo um cabelo parecido com o do Elvis. É. Johnny Bazooka. Johnny Bazooka alguma coisa. O personagem parece ser 3D, né? Tem um chefão gigante que é tipo 2.5D. Johnny Bazooka Tony. É. Tem pro PlayStation 3DO. Saturn, parece. Acho que eu vou acabar jogando a do PlayStation. A do 3DO também é bom de emular. Mas acho que o PlayStation é mais confiável. Star Game terminou esse jogo. Deve ter uma hora e pouco. É legal. Tem umas fases que tem assim, tem bastante variação nas fases.
Da jogabilidade, algumas fases é legal também. Acho que eu vou jogar, acabar jogando a versão do Play 1. Que é tudo igual as versões, cara. Eu tava comparando, até os gráficos é igual. 3DO com Play 1, com a do Saturn. Tudo igual. A emulação do 3DO é bom também. Eu uso o emulador lá que ele tem. O site ele diz que tem 100% de compatibilidade. Que é o emulador russo. Só que aí eu peguei um patch tradução lá que é. Aí traduziu pro inglês, né? Que o cara mexer nele em russo é foda. Eu gosto dele porque ele emula o 3DO e o Atari Jaguar. Sega CD também. Toda hora caindo o AD do iPhone. Já tá dando raiva. Quando eles fazem um AD, eles repetem por um bom tempo. Tem um, eu lembro que teve lá na época do Halloween, que eles ficaram mais de um mês, cara, quando tava perto do Halloween. Quando tava perto do Halloween, eles ficaram mais de um mês só fazendo só aquele AD do Halloween. Era um AD de desenho, assim, né? Referência ao Halloween. O cara joga bomba e foge. 4 ADs. Já terminou os AD ou tá neles? Ah, já saiu dos AD. Tá muito longo aqui, cara, os AD. Você entra, às vezes pega um minuto e meio, 2 minutos. Eles têm que diminuir isso aí, tá muito exagerado. Tem AD que o volume é baixo, do nada fica alto. Nem isso arrumaram aqui. Aí a janela. Fica a janela, mas é uma janela muito pequena, né? Eles diminuem para pôr o AD grande. Acho que eles poderiam fazer o contrário, deixar o AD na janela pequena. Dificilmente acho que a pessoa vai comprar algo vendo o AD, cara. Eu acho bem difícil isso acontecer. Eu já acho que tá tendo prejuízo. É, cara, porque aí. Prejuízo porque aí quem tá vendo sai. Então, em vez de ter um bagulho pra eles ganhar mais, eles estão perdendo. Imagine se a TV aberta os cara botasse uns comercial gigante. Já tem bastante AD, né, na TV aberta. Imagine se os cara botasse 1 hora de comercial sem parar. Daí tempo de programa menor. Mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo de novo. Valeu aí, cara.